Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo para o canal. Estamos aqui no curral do nosso amigo Miguel. Estamos aqui na Cachoeira do Norte, em Carnaval, Ceará, no curral do nosso amigo Miguel do Gado, aí para mostrar o gado que ele tem disponível à venda. Estamos vendo aqui, tem uma... Essa vaca está solteira, Miguel, essa bordada aqui? É? Aí tá mojando para a cria. Ela tem uma caixa de uva muito avantajada, pessoal, arrumada. Ela tem a falta aqui no rabo, aqui dá para ver, né? Pode amarrar a vassoura. Ela tá enchendo para dar cria. Quanto é a vaca dessa, Miguel? A pedida 5.500, tem uma previsão de leite para ela? 12. Miguel falou que é 12 litros, pessoal. 12 litros, agora vamos... Aqui atrás dela tem vários garrotes aqui. Começando esse pequenininho aqui, é o menor da casa, é quanto? Hã? O pequenininho aqui. Isso aí? Isso é só 700, é a garrota. É a garrota, rapaz, é uma garrota por 700 reais, pessoal. Vamos começando. E este mestiçozinho aqui? Mestiçozinho é 2.300. Aí vamos... Mas aqui, pessoal, daqui, pessoal, tem mais aqui. Tem um nelorezinho, tem um se escondendo do sol aqui, mocho. Tá bem ali assim. E... Pera aí, garrotinho, Nelore, deixa eu entrar aqui. É o Nelore, não, chama o buzeirar. Manso, pô. Manso que tô pegando o chifre dele, não tá dizendo nada. Aqui tem um que tá meio magro, acho que tá precisando de um remédio, né? Aí é os contrapesos. Aí, o girolando, ele tá se escondendo do sol, Miguel. Vai, não é com medo dos outros. É com medo dos outros, né? Bem manso, Pedro, manso demais. Aí nós estamos no curral do Miguel, pessoal. Aqui ele tem gado de qualidade. Esse do viote é quanto tá pedindo? Isso aqui? 2.000, ué. É 2.000, aí tem garrote de 2.000. Vamos, resumindo aqui, tem bezerro aí de 700 reais a 2.000 e... E tem de 5.000 a junta. Quer dizer que tem de 700 a 2.500 a garroteira, né? A 2.500, aí só a vaca que é 5.000, né? Chegando pra cá, pessoal, como é que tá aí? É muito aqui, o Miguel não dá para contar não, eu vou botar aqui de 25 a 30 garrotes para ir assim. Nem o Miguel sabe quantos é, que ele não disse nada. Não, aí tem que ter 25. Pois pronto, eu botei de 25 a 30. Tem um no viote muito arrumado aqui, que eu não sei destrinchar aqui a raça dele. Quando eu falo em raça, eu me lembro do professor Elisabetan, ele sabe raça de todo lugar aqui. Pois é, que raça é esse bicho tem? Aqui é amarelado, né, Dito? Eu não sei, tem uma mistura aí do... Mistura aí do... Tabacuã misturado com como é que é o nome da outra raça? Índio Brasil, uma coisa aí misturada com esse bicho tem, né? É muito arrumado o bezerro. Bezerrinha merola arrumada, Vitória? O 750 também? Não. É merola. É merola, precisa uma arrumada merola. Uma merola arrumada aí, o bezerrinha. Mas esse bicho bom aqui, se o cara quiser comprar ele, é quanto, Miguel? Esse aqui? 2.000, é disso. Ih, rapaz, aí. 2.000 do preço desse outro aqui, maior. É porque essa cara ia ter mais qualidade. Tem muita qualidade. Olha. Isso é um buzeirar muito manso mesmo. Manso. Pois é, pessoal, vocês estão vendo o gado do Miguel. Tem gado, é muito aí. Agora tem gente dormindo no lugar aqui que eu tô pedindo 5.000, esse cara aqui, ó. Aí os maiores ali, né? 2.500 cada. Tem essa merolazinha aqui, ó. Aí passando aí, ó. Porra boa. Deixa arrumada. A vantagem é que eu tô vendo que teu gado tá todo manso, né? É, manso. Olha que garrotada boa aí. Aí os dois no viote aí, deixa eles passar pra ali que o melhor tem que ser. Aí os dois no viote aí, 5.000, acho que é um bicho grande. Coisa de luxo, ué. Rapaz, tem garrota, tem outra garrota boa aqui também, né? Garrota na boa, mas barata a garrota dessa, ué. É barata quanto? 1.500. Aí, pessoal, vocês estão vendo aí, o Miguel tem uma garrota de 750, tem garrota de 2.000. Esse tá aqui grande aqui, tem aquilo arrumado nas tafras também. Tem a junta de Nelore que vem ali, de 5.000. Tem essa vaca que vai dar cria, que ele falou de 12 litros. Como é que tu fala 12 litros de leite? Ela nem deu cria ainda, amiga. Como é que tu fala 12 litros? Rapaz, tu comprou, né? Vamos passar pra ali, que tem mais duas vacas ali pra gente mostrar. Ou é pra mostrar outras duas? Na hora é pra mostrar. Tem duas vacas ali de lei ali. Tem mais muita corra. Aí o Miguel tem que ter corra pra mostrar. Quando chegar aqui, só não vende o cachorro, mas forrageiro, motor, tudo quanto ele tem aí pra vender. Agora a vaca aqui é boa mesmo, chega tá lisa, viu? Pode. A vaca girolando aí, uma previsão de 12 litros de leite quando der cria. O Miguel tá vendendo a bicha aí por 5.000. É coisa boa.
E aqui, meus amigos, temos aí esses dois nuviotes aí para vender. Tem esse nuviote branco aí, anelorado. E tem esse lindo touro vermelho aí, ó. Olha que qualidade de touro, viu? É você que tem um touro lindo aí para botar na sua fazenda. Esse aí é do nosso amigo Jonas, lá da Fazendinha. Lá da Fazendinha mandou esse vídeo aí para divulgar aí. Para você que tá precisando de um touro lindo, olha a qualidade do touro. O número dele aí é o 92916821. Nosso amigo Jonas, que mora na Fazendinha. Você pode entrar em contato com ele aí, repetindo aí, 92916821, na área 88. O touro é bonito, pessoal. A qualidade do touro. É touro grande, bonito, e o bicho tá gordo, viu? E agora, pessoal, eu vou apresentar aí umas coisas de luxo que ele tem aí. Manda o vir. Quer um fruto bom, tá aqui, sabe? Manda o vir bem novinho, que pariu, né? Praticamente, deu cria. Os cachorros mataram o bezerro dela, entendeu? Uhum. Dá 12 litros de leite. Boa, boa mesmo. Acabou, pode caminhar nela aqui que tira o leite. Pegou nos peitos dela, solta o leite. Viu? Aí, Miguel, como é que é os 12 litros? Explica aí. É 8 de manhã e 4 de tarde. 8 e 4 da tarde, pessoal. 12 litros de leite, aí o Miguel tá caçando o vinho. 3 litros, às vezes dá 5, né? Coisinha boa, novinha, garrota mesmo, grande luxo mesmo, isso aí. Aí, é 8 e 4, viu? Às vezes pode dar mais de tarde. Ela dá mais, mas aí eu não zelo, que eu não vendo leite, né? Ele não vende leite, pessoal. Aí no zelo ela pode dar mais. Ela dá mais, ela comendo uma raçãozinha melhor, ela... Aí a bichinha dessa, como ela é novinha, ela pega aqui. Miguel, e é quanto é a novinha? 5.500, sabe? 5.500 tá no vinho aí, 12 litros de leite, pessoal. Coisa de luxo e mansa. Mansa aí. Miguel falou que não precisa amarrar os pernas dela para tirar leite, não. Só pia se quiser, é coisa de luxo. Olha. Acaba aqui, chega aqui. Mansa demais lá no Rio, viu? Muito mansa mesmo. Aí o Miguel tá pequeno. 5.500, né, Miguel? É, viu? Agora o homem chega aqui na segunda cria, como é que fica, né? Rapaz, aí é 15 litros de leite garantido. Garantido. A Miguel tem mais aqui, ó. 25 litros de leite. Aí falou, 25 litros. Aí, a mãe dela dá 25, você quer ela que dá 25. Aí essa vaca aqui, Miguel, tá apartando, né? Essa dá 14 litros. Mas tá dando ainda ou não? Tá não, porque eu não zelo. Tá no zelo. Aquela garrota é a dela, né? É a dela, a garrota não dá já. Dá 14 litros, mas o Miguel não zelo. Aí eu não zelo porque não vende leite, né? Não vende leite. Acaba dar resíduo, massa de milho, soja. Aí fica ruim. Fica ruim, é verdade. Aí a bicha aí, pessoal. Essa aqui é quanto, Miguel? Essa é 6 mil. 6 mil é solteira ou com a garrota? Com a garrota. 6 mil com a garrota. E a vacuna aí, a garrota dela é aquela. E o Miguel tem essas coisas. Miguel, tem mais alguma coisa para mostrar? Porco, além porco, do gado? Porco, tem porco. Os porcos. Aí, pessoal, estamos aqui mostrando o porco do Miguel. O porco deixa aí. É um barrão ou é capado, Miguel? Capé agora, senhor Dilson. Capé agora. Capé agora. Aí, olha. Porra, de novo. Pai, é um bicho muito grandão, rapaz. Porra, porra, viu? Não tem um bicho desse, Miguel? 2.500. 2.500. É uma lapa de porco, que é um monstro grande, pô. O tamanho do animal aí. Muito grande. E a porquinha, pô, ainda também? Ali, a porquinha. Vamos mostrar a porquinha. Pessoal, é aqui desse lado, tem uma porquinha com um leitão. Vamos ver aqui. Agora, pessoal, aqui tem a porca. E quantos leitão tem aí, Miguel? Tem 5. 5? 2 machos e 3 fêmeas. Aí o leitãozinho, pessoal. 5. 2 machos e 3 fêmeas. Isso. E a porca para render com leitão e tudo, Miguel? 2.500. É uma porca que é um monstro de grande, pessoal. Esse Miguel vende de tudo, pá. Porco, gado, é tudo. Uma porca com 5 leitão por 2.500. A largura desse porco, pessoal, é largo e comprido demais. Vamos deixar aqui, se for pesar na balança, pesa mais que um boi, viu? Boi mal grande, pesa. É grande demais. Muito grande o porco. Então, meus amigos, esse foi o vídeo aí, ó, no curral do Miguel aí, muito gado aí. E tem bicho até de R$700, como ele tá vendendo essa garrota aí. E aí, se você gostou do vídeo, deixa aquele gostei aí, deixa um comentário aí. Tá certo? Se possível aí, se você não é inscrito, se inscreva no canal, que faz parte dessa família. Diz o Rodrigo, pra quem não conhece, aquele abraço pra todos aí, até o próximo vídeo.